Olá! Neste vídeo, vamos mostrar como realizar o primeiro acesso para usuários externos à URGS, ou seja, alunos que não possuem cartão da universidade. Para isso, recomendamos o uso dos navegadores Mozilla Firefox ou Google Chrome. O primeiro passo é digitar na barra de endereços moodle.urgs.br. Localize a figura de uma chave e clique sobre este ícone. Ele representa o primeiro acesso ao ambiente. Você será direcionado para uma página com orientações sobre usuários sem vínculo com a universidade. Depois de ler as orientações, clique no link Moodle URGS e preencha os dados solicitados. Leia com atenção as orientações sobre o preenchimento de senha e defina a sua. Se necessário, anote em seus registros pessoais para não esquecê-la. Preencha os dados de e-mail, confirme o seu e-mail, informe seu nome, sobrenome e cidade onde mora. Digite as palavras indicadas na imagem que estão no campo logo abaixo. Após o preenchimento, clique em Cadastrar este novo usuário. Você será direcionado para outra página. Leia atentamente as informações e clique em Continuar. Você será redirecionado para a tela de acesso ao Moodle. Abra outra guia e acesse o e-mail que você cadastrou no Moodle. Verifique a mensagem recebida pelo remetente Administrador Moodle. No corpo da mensagem, você deve encontrar um link para continuar o processo. Clique nele e você será redirecionado para a página inicial do Moodle. Parabéns! Você cadastrou seus dados corretamente e concluiu o seu primeiro acesso. Agora você já pode navegar pela plataforma. Você deve entrar em contato com a coordenação do curso no qual você fez a inscrição e indicar seu e-mail para a inclusão no ambiente do curso. Após a navegação, clique em Sair, no canto superior direito da tela.